O domínio, a chance do Guarani, vai sair o gol, Gilmar, ainda careca, pé direito. Campinas, o campo invadido. Juarez Parabéns, Brinco de Ouro, 70 anos. Uma pena, né, que esse estádio será demolido. Confesso que não estou preparado. Eu fui tantas vezes no estádio Brinco de Ouro. Foram, como diria Roberto Carlos, tantas emoções vividas que o dia que falar, olha, vai demolir o estádio Brinco de Ouro, não sei qual será a minha reação. E eu que morei lá 15 anos ali dentro. Olha, eu morei embaixo aí da arquibancada, eu morei quase 15 anos. Então, para mim também é uma tristeza difícil, né? A gente vai ter que se preparar para isso. E eu queria parabenizar o Brinco de Ouro, porque fez parte da minha vida, da minha história, né? E os ensinamentos que eu tive nesse estádio aí me fizeram ser um baita de um profissional e também um ser humano, que eu acho que é o primeiro passo, né, para que você consiga ter sucesso na sua vida. Então, sem dúvida nenhuma, parabéns ao Brinco de Ouro, obrigado Guarani Futebol Clube. Tudo começou em 1947, quando foi criado o Campeonato do Interior. O Guarani precisava de uma casa maior, e eis que na Baixada do Proença surgiu o projeto do Brinco de Ouro. Hoje a capacidade chega a 29 mil torcedores, mas 52 mil, no dia 15 de abril de 82, acompanharam o jogo entre Guarani e Flamengo, com o time carioca vencendo por 3-2. Nunca mais o Brinco recebeu tanta gente. Mas o estádio também foi palco de diversas passagens da seleção brasileira em 1966. E em 5 de maio de 1990, com transmissão da Band, foi o segundo maior público registrado no estádio. 51.720 pagantes. O Brasil venceu a Bulgária por 2-1. Isso sem falar, claro, da final do Brasileirão de 78, que deu o título para o Bugre. Tá aí, portanto, 70 anos do estádio Brinco de Ouro da Princesa, parabéns. Isso é um verdadeiro cartão postal da cidade, né? Você vê, imaginar que esse estádio, lindo como ele é, tem 70 anos, cara. Quanta história, hein? E imaginar, como vocês colocaram de maneira perfeita, que daqui a pouco, não sei quantos anos, mas ele vai ser demolido, é uma tristeza muito grande. Quero dar parabéns às pessoas que projetaram, que ajudaram a levantar, a sustentar o Guarani, o estádio, a conservar. Eu acho esse estádio lindíssimo, um dos mais bonitos do país. É uma pena, mas tudo muda, né? As coisas acontecem, não dá para a gente ficar discutindo o porquê, né? Se poderia ou não, se deveria ou não. O fato é que curtam enquanto é tempo, mas sem dúvida alguma, a cidade de Campinas, o mundo do futebol, o interior de São Paulo vai perder um dos seus mais bonitos. É um cartão postal da cidade, né? Eu acho lindíssimo esse estádio. Uma pena que vai ser demolido. É, no mínimo aí uns 4, 5, 6 anos, o Guarani vai continuar comandando os jogos aí. Porque o negócio está muito cru, né? O Roberto Graziano, que é quem arrematou o estádio no leilão. Aliás, no leilão, não. Quem arrematou no leilão foi o Grupo Zaffari. Depois a magistrada atendeu uma solicitação, porque se o Grupo Zaffari tivesse ficado com o Brinco, o Guarani teria que se ausentar imediatamente. Aí o Roberto Graziano entrou com uma proposta de pagar R$350 mil por mês num prazo de 10 anos. Acho que já pagou uns 5, mais ou menos, 5 ou 6, né? E construir um estádio, novo estádio,
com capacidade de 12 mil espectadores. E aí sim, ele poderá tomar conta do estádio, né? Ele pretende construir aí torres de apartamentos, escritórios e um shopping, um grande shopping. Mas para fazer isso, ele encaminhou para a prefeitura o projeto. Depende de aprovação. Tem uma série de fatores, né? O ambiental, o trânsito, o impacto do trânsito, enfim. Tem que construir ali obras complementares para escoar o trânsito e tudo mais. Então vai demorar muito tempo isso daí. E também antes de tomar posse definitivamente do estádio Brinco de Ouro, tem que construir um outro estádio que será no terreno da Rodovia dos Bandeirantes. O negócio é... Isso não acontece de uma hora para outra, pô. O negócio demora para caramba. Já tá isso aí. O negócio é tão complexo. Não, mas vamos imaginar o seguinte, ó, a prefeitura aprovou, ok. Aí ele vai começar a construir o outro estádio. Só depois que o outro estádio estiver pronto, ele vai tomar posse do Brinco. Quanto tempo demora para construir um estádio? Ô, Gleger, eu lembro de uma entrevista que nós fizemos com o Graziano aqui, nos estúdios da Rádio. No mínimo uns 2 anos. O negócio é tão complexo que custa, hoje eu não sei, mas na época, foi antes da pandemia que a gente conversou com o Graziano aqui, que é tão caro para construir, para elevar tudo isso que ele tem que elevar, é tão caro a relação com o entulho que tem que ser tirado de lá. Quer dizer, se custa 100 para construir tudo que ele quer, custa outro 100 para ele levar o entulho dali para fora dali. O negócio é muito complicado. Então, não sei, Batista, pode ser que até que estenda mais isso. É. Agora, eu não sei se isso é bom ou se é ruim. O fato é que daqui a pouco o Guarani vai viver um outro momento. Vai construir uma outra história. Só que, apesar de demolido, a história ninguém tira. A história está escrita. O Guarani foi muito feliz jogando no Brinco.